A terceira edição do Gran Fundo foi um verdadeiro sucesso. As ruas encheram-se de ciclistas que pintaram a cidade e as aldeias de Bragança com as cores das camisolas. Os brigantinos também saíram à rua para apoiar esta prova, vibrando com cada movimento das rodas. Um dia cheio de gente que veio de longe só para competir. Sim, estamos na terceira edição do Bragança Gran Fundo, que terminou agora. Uma edição que foi a mais participada de todas. Notou-se um grande envolvimento da comunidade local, desde logo pelo facto de termos aqui a colaboração de cerca de 50 entidades diferentes que connosco trabalharam. Recebemos pessoas de muitas nacionalidades, são cerca de 12. Tivemos também participantes de mais de 200 cidades nacionais e mais de 120 de Espanha. O que mostra que, efetivamente, este Bragança Gran Fundo, esta terceira edição, é uma edição que as pessoas apreciam, que as pessoas querem participar, querem estar, e nós, obviamente, que fazemos um balanço muito positivo. O Gran Fundo tem um impacto económico bastante significativo em Bragança. Não só é uma forma de promoção turística, como nestes dias, hotéis e restaurantes enchem-se de quem por aqui vem pedalar, mas se rende atrás dos montes e aproveita esta cidade. Para além daquilo que tem a ver com a vertente de promoção turística que acontece de forma claríssima, como todos podem perceber, tem um impacto económico extremamente relevante, uma vez que todas as unidades hoteleiras estão completamente lotadas. Houve pessoas que já vieram na sexta-feira, ficaram aqui o fim de semana, portanto dinamizaram a economia, estiveram nos cafés, estiveram nos restaurantes, estiveram nos hotéis, como já disse, nas casas de campo, inclusivamente, portanto toda esta capacidade de alojamento que existe no Concelho de Bragança provavelmente não é suficiente para acolher todos estes participantes. Os grandes vencedores do Bragança Gran Fundo de 2019 foram João Moreira e Fátima Melo, ambos da Love Tiles, e não podiam estar mais felizes. Fátima voltou às competições depois de, em 2018, ter tido uma queda grave que impossibilitou de subir à bicicleta. João Moreira foi igualmente vencedor na edição de 2017, voltando a repetir o feito. Sim, bastante satisfeita. Eu estive cá em 2017, foi o primeiro ano. Em 2018, infelizmente, não pude cá estar devido a uma queda que tive. Consegui recuperar e esta sensação de voltar às vitórias é muito boa e estou muito contente. O percurso em si, em relação a 2017, era mais fácil. O vento é que não ajudou muito. O vento é muito complicado para quem tem pouca estrutura como eu e aí sofri um bocadinho. Este ano o percurso foi igualmente duro. Não só o percurso, mas também o facto de estar muito calor torna a prova mais complicada e o calor vai gerando sempre alguma fadiga e foi uma prova boa e os bragantinos saíram à rua para nos apoiar e achei isso espetacular. Este ano houve uma particularidade que o pódio do Gran Fundo foi preenchido por mim e por mais dois colegas da minha equipa. Nós tentámos isolar na corrida, fomos bem sucedidos. Trabalhámos durante todo o percurso e no final decidimos fazer um sprint para ver quem é que estava mais forte e calhou-me a mim e estou contente por isso e também por ter dois colegas de equipa a partilhar o pódio comigo. A prova contou com 1.635 participantes e com um percurso renovado que agradou a todos. 1.635 participantes. Foi o recorde, tivemos algo mais que o ano passado, não foram muitos, tivemos mais 70 que o ano passado. Acho que foi um bom número, o crescimento tem sido constante. Esperemos que o ano que vem atinjamos um maior nível ainda. Houve necessidade de mudar algo, a passagem por Sanabria era espetacular, mas entendemos que repetir o mesmo percurso durante 3 anos que não seria bom. Optámos por Vimioso também, acho que foi uma boa ideia. O Miguel Abrunhosa foi o homem foi o culpado desta vez por termos ido a Vimioso e em boa hora o fizemos, porque Vimioso também nos recebeu muito bem e digamos que
O público ali foi maravilhoso, montaram um bom ambiente, o que foi do agrado dos nossos participantes. O evento também teve uma vertente solidária, angariando a quantia de 1.945 € através da Caminhada Solidária, que reverteu para a delegação de Bragança da Liga Portuguesa contra o Cancro. Depois do sucesso desta terceira edição, espera-se outra grande prova para o ano e mais novidades para todos.